like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life. Bom dia, galerinha. Vamos por cá. Dando sequência na viagem de Jales. Hoje vamos ali trocar os pneus. Bora ali pôr os pneus no carrão, né? Que sem pneu não faz frete. Tô morto, cansado. Você tá doido, acordei agora. Cheguei ontem, era 7 horas da noite. Só o bagaço. Longe demais, você tá doido. Botar os pneus no carrão ali. Arrumar uma carrada pra pôr em cima. Provavelmente hoje eu não vou. Hoje eu não vou viajar pra lugar nenhum. Somente pôr os pneus e carregar. Mas vamos ver, né? Quem sabe? Deixa eu enfrentar esse trânsito aqui. Pegar ali na frente, eu filmo pra vocês. Eu não sei o que, que mais cansa, véio. Se é fazer uma viagem longa dessa ou o trânsito aqui em São Paulo, pelo amor de Deus. Todo lugar que você vai tem trânsito. Ontem eu rodei 1.262 km. Pelo amor de Deus. É chão, doido, é chão. É chão que não acaba mais. Famoso BR-116, adoro. Só vou subir aqui e retornar ali. Vou ali trocar os pneus. É bem ali, ó. Do outro lado ali. Ai, papai do céu. Tomara que eu carregou hoje pra amanhã. Aí eu vou pra casa descansar mais. Morto, sono. E postar o vídeo pra vocês, né, galerinha? Da viagem, você tá doido. Quando esse aqui sair, o outro já vai ter saído. E tá frio, velho. Pelo amor de Deus. Bora que bora. É, galerinha, troca de pneu concluída. Você tá doido. Troquei os dois pneus lá de trás, teve que trocar mais dois aqui da frente que já tava ruim. Já tava no arame. Fez alinhamento, balanceamento. Vou ter que fazer embuchamento, só que tem que agendar o dia. Tem que ser o quanto antes para não prejudicar os pneus, né? Que foi posto novo aqui agora. Vê se nós arrumamos a carrada ali pra apagar os pneus. Não é barato não. Lavar as rodas ali, né? Dar aquele talento. Eu pedi pra alinhar o volante, mas parece que não. É, diminuiu um pouco. Não ficou 100% não. Tinha que chegar o volante um tiquinho mais pra a direita. Tá 100% alinhado, não. Tá melhor do que tava. Ai, papai do céu, que hora que é? Desde cedo, velho. O negócio é agarrado, ó. Vai dar 2 horas. Você tá doido, motorista. Nem almocei ainda, velho. Morto de sono,
morro de fome. Passar um rangão ali, né? Bora que bora. Vê se eu engraxo o caminhão ali também, que os caminhões estão precisando engraxar. Aproveitar que não tem carga agora, vamos fazer os trenzinhos no caminhão, né? Deixar afiado. Pra quando sair a carrada, nós poder correr. É, galerinha, saiu uma carrada ali pra nós, graças a Deus, cidadão. Vamos ali completar. Troquei os pneus e eu passei ali no Lava Jato pra lavar as rodas, mas tava cheio, não deu pra lavar. Fui no posto pra engraxar, a bomba tava quebrada. Eita, doido, será que o dia é de azar hoje? Pelo menos só uma carrada, né? Tá bom. Menos mal. Menos mal. Show aí. Valeu, pé de brex. Completar. Vê se lá na empresa acha a mangueira perdida pra lavar minhas rodas. O papai não pode sair pra rodovia suja. Uma roda suja, outra limpa, um pretinho, um pneu, os outros sem. Ou sai tudo sujo ou sai tudo limpo. Não é não? Pode sair todo desmantelado desse jeito. Você tá dando. Bora que bora. Vamos, São Paulo não tem jeito não. Não tem uma hora que você vai pegar rodovia que você vai para um lugar aqui que não pega trânsito, pelo amor de Deus. É o dia inteirinho, gente, preso no trânsito, dia inteirinho, dia todo. Então era por isso que é bom estar lá pro interior afora, pelo menos lá não tem esse trânsito da pé. Bota 90, 100 no carrão e some. Aqui é só 30, 40, 50 por hora. Passa disso não. Jesus amado. Aqui a viagem de 10 km, você gasta aí uma hora pra você fazer ela. Pelo amor de Deus. Só parado. E depois eu tô pensando de gravar um vídeo passando umas instruções, sabe? Umas orientações pra quem quer. Quem pretende às vezes trabalhar, né? Pra galera nova aí, ó, que quer às vezes trabalhar com caminhão, ser motorista, ensinar as coisas que a autoescola não ensina. Que na verdade a autoescola ela só te dá o direito de dirigir, mais nada. O que ela te ensina lá, você, a hora que você tá na rodovia é tudo diferente, tem nada a ver. A autoescola não te dá caminhão carregado pra você dirigir, não. Vai te dar um micro-ônibus vazio. Tinha que botar pelo menos 5 passageiros lá dentro, né? Pelo menos pra simular a realidade. Tô pensando em gravar esse vídeo. Deixa a hora que eu tiver com alguém. Mas eu peço pra filmar. Fica um vídeo mais intuitivo. É a coisa. Chegar em casa hoje às 8 horas da noite. Pé de breque. Sai da minha frente. O caminhão ficou mais gostoso de dirigir agora, depois que trocou os pneus. Ele ficava muito vibrando. Vibrava muito o volante. Agora tá mais gostoso. Tá bem que aqui a empresa uma da outra é pertinho, rapidinho. Rapidinho agiliza. O que mata mesmo é o trânsito. O trânsito era 5 minutinhos. Soldado!
pesar o carrão, né? E botar a cara ali em cima. Esse é um filme aqui, só um pouquinho do carregamento aqui. E eu acho que eu vou continuar o vídeo amanhã, fazendo a entrega. Fica um vídeo completão nesse. Positivo, galera. Galera, carregar aqui. Chega um pouco pra lá. Mais um pouco. Sempre bom o motorista tá acompanhando o carregamento, porque depois quem vai é dirigir, né? É o seu. Então, aí tá bom, pode chegar passando. Porque depois que tiver na pista, a responsabilidade é sua. Aí, foi. Depois que tiver na pista, a responsabilidade é sua. Então, o enfiador não vai ter nada a ver. Então, o motorista tem que sempre estar acompanhando. Vai aquele pallet ali. Mais esses três. Mais um que tá lá do outro lado. Mais esse aqui. Vai dar alta, hein? Não sei se vai caber tudo, não. Ficar muito alto, essa carga acho que vai ter que... vai ser descarregada na mão. Ficar muito alto é ruim. Carregando aqui, a hora que tiver terminando eu mostro vocês como é que ficou. Valeu! Aí galera, pesando aqui a carradinha, como é que ficou. Tem um material que é maior, outro é mais curto. Aí para evitar de estragar a minha lona, essa câmera ficou escura, eu joguei tudo para frente, ficou escuro. Cadê as luzes? Cadê as luzes? Vou filmar ali pra vocês, vai estar mais claro. Aí galera, carradinha, como é que fica antes de enlonar. É um material grande embaixo, um mais curto aqui em cima. Vou colocar aqui? Vou. Tem que arrumar o pino ali, que o pino tá quebrado. Pera aí. Aí eu joguei o material mais pequeno aqui pra frente, ó. Agora é só enlonar. Bota aquela musiquinha, né, enquanto nós carrega. Aí galera, carregamento concluído, mas aí, como é que vai embora? Olha o trânsitozão aí, você tá doido. Aí fica complicado trabalhar de jeito, você tá doido. É São Paulo, meu patrão. 116, cena 116, né? Se não tiver trânsito, não é ela. Corredorzão. Motoqueiro tudo a milhão, você tá doido. Bora ali guardar o cargueiro e amanhã rochar ali pro Lindo Belo Mauá. Aí rapaziada, teve um acidente aqui, ó. E é envolvendo moto, hein? Meu Deus, foi de jeito que eu me acabei, hein? Mas por que essa ligação? Nossa, misericórdia. Nossa, filma aí, filma aí, filma aí. Nossa, o coitado do cara caiu, hein? O site não respondeu ainda não. Cara do... Não. Tá mal acendo, pois. Nossa. Olha lá, hein? Não é fácil não, moço. Essa coisa é perigosa demais. Motoqueiro, hein? O carro deve ter fechado ele no corredor. Acabou de acontecer. Complicado, complicado. Eu fui de jeito que eu fiquei 60 dias afastado, quase morri. Só por Deus, viu? Ali do outro lado, ali na expressa, deve ser acidente também, que tá parado lá, ó. Sangueira lá na pista. É um casal, é um homem e uma mulher. Bora que bora. Deus abençoe que não seja nada de grave. Pelo que eu vi ali, o cara tava conversando. O motoqueiro tava conversando. Mas não é fácil não, viu? Olha o corredor, galera. Como é que fica? Esse motoqueiro vem, ó.
Os caras saem, não olham no retrovisor. O motoqueiro vindo aí, ó. Meu acidente foi bem ali, ó. Bem na frente ali, ó. O cara tava aqui nessa faixa, saiu pra esquerda lá e... Você tá doido. Me quebrei, foi todo. Complicado, complicado, só por Deus. O meu foi bem aqui, galera. Chegou a hora do momento mais importante aqui do carregamento. E fazer a entrega no cliente, você tá doido. Olha a carrada aí, já enlonada. Não pode ir sem aquele talento, né? Não pode ir sem dar aquele talentão nas rodas. Vou tá achando a mangueira perdida lá, foi o jeito, né, lavar. Você tá doido, é os guris, só por dale. Ai, papai, tá frio. Esperar o cargueiro esquentar aqui e ali arrochar pro lindo Belo Mauá. É, galerinha, vamos aqui pra etapa final do compromisso. Fazer a entrega ao cliente, você tá doido. Lindo Belo Mauá nos aguarda. 7 horas da manhã, 7h30. Pegar cedo, que já agiliza. O cliente tá esperando, né? Tudo duro. Nós vai daquele naipe, daquele estilo, né? As únicas músicas que não dá direitos autorais nos vídeos meu é as músicas de DJ Wagner. Eu acho que rec também não dá, não. Não sei se eu não tô lembrado se eu já fiz o teste, não, mas depois eu vou fazer. DJ Wagner. Bora que bora. Chegando lá, eu filmo mais pra vocês, galera. Não vou filmar muito, não, porque senão o vídeo vai ficar muito grande. Eu quero que vocês assistam do começo ao fim, né? Ficar muito grande, vocês me abandonam no meio do vídeo. Beleza, joia? Bora que bora. É, galera, a tristeza do chofer é quando ele dá o talento no carro e o asfalto acaba. Na estrada de terra. Aí a boca fica escura, rapaz. Não dá nada, não. Depois nós jogamos uma água. E dá o talento de novo. E na manhã aqui, né? Pra não se fizerem minhas rodas. Tamo por cá, galera. Será que o preteador do homem é bruto? Poeira não suja, não, menino. Você tá ficando doido. Tem um caminhão ali na frente já. Me arrombei. Você tá doido. Tem um vazio aqui, não sei se vai carregar. Tem outro ali já descarregando. Tem um ali, ó, descarregando ali. Já já é nóis. Tirar as cordas aqui e aguardar, né? Tem muito o que fazer, não. Você tá doido. É, galerinha, contrato finalizado ali no Belo Mauá. Agora é arrochar o carrão ali. Só sobrou o pallet na carroceria. Você tá doido. Bora ali pro... em busca do lindo Belo Guarulhos. Em busca de mais um... uma carrada, mais um compromisso. Você tá doido. Graças a Deus. 1 hora da tarde. Dá tempo de carregar e chegar cedo em casa e soltar um videozinho pra galera. Você tá doido. Na frente, pé de breque. Bora botar um DJ Wagner aqui pra dar o quê? Ao menos o DJ Wagner não dá direito dos autorais, tá? Ai, meu Deus, peguei um rangão nesse parrado, hein? Você tá doido. Já tá uma carrada nos esperando pra amanhã. Cura e caceta.
fizer esse vídeo por aqui, que vai ficar grande. E amanhã... amanhã eu dou sequência, né? Mais uma carrada. Logo ali inicio o vídeo, fazendo um carregamento ali chique, bacanizado. Beleza, joia, galera? Que assistiu até agora, ó. Muito obrigado. Continue assistindo, deixa o seu like, compartilha. Se não for inscrito, já sabe, se inscreva. Deixa o likezão aí pra nós, pra incentivar nós aí a tá trazendo mais vídeo. Tá chique, tá bacana, galera? Forte abraço, fiquem com Deus e até a próxima.